as goiabas como tá, tudo cheio de bicho. Ah, falaram alguma coisa pra fazer, eu esqueci o que era, Lê. O que será que é? Ah, não lembro. A Carol tinha que ler os comentários lá pra mim. Não, ela... Não, a Carol já me falou, mas eu esqueci. Eu também. Você sabe que cada dia que passa eu fico mais broca. Eu não fico broco, mas eu boto mais coisa na cabeça. Quer que eu vim pegar aqui mesmo? Aí, olha. Tá puta, desgrila, Alexandrina. Hortelã. Ah, o hortelã. E o coentro, você falou também. É. Aqui, ó. Alexandrina, eu vi uma cebolinha ali. Aonde? Esse daqui tá duro. Tá duro já. Aonde você viu a cebolinha, Chico? Eu vou te mostrar já, já. Então tá. Então, já que você bota tão pouco tempero nas coisas, eu acho que dá pra pôr. Ah, vai ficar uma delícia, Alexandrina. Não, aqui eu conheço. Você sabe que eu já botei até manjericão no feijão? Na carne? Não, no feijão. No feijão. É. Na carne dá também. Eu gosto de pôr no frango. É, parece que combina mais com frango, né? É, com carne não. Eu gosto de inventar, né? Vem. Daqui a pouco eu tô pondo um pé de capim que tem ali. Aqui a cebolinha, fio, ó. Ah, tá. Você tá com dó dela, não? Não, vou tirar. E caçar acha, né? E caçar. E caçar acha. Mesmo aquela... Mas ali fora tem mais. Cebolinha? Ali, ó. E o hortelã, você não vai pegar? Então, eu vou pegar o... Não, cebolinha não, hortelã. Eu vou pegar ali. Ah, de fora. É. Esse daqui é um hortelã que não põe comida. Não, esse aí não é muito gostoso na comida, não. Tem que ser aquele da folha lisa. Esse daqui, ó. Esse aí que é gostoso, é. Verdade. Tem umas coisas que a gente concorda, né, Alexandre? Não é? Tem que concordar. Ainda bem, né? Não é? Tem que concordar. Não é muitas, mas... Ah, isso aqui também, esse quioiô aqui, ó. Quioiô cravo, eu já botei em comida também, fica bem gostoso. Comida salgada, né? É. Botei em sopa. Qual o quioiô? Esse aqui, ó, quioiô cravo. Ah, tá, é. Eu faço, eu gosto do chá. É, o chá é bom. O chá é muito bom. É bom pra botar em doce também. Uhum. Doce em calda, ele fica uma delícia. Isso, é. O hortelã da Alexandrina. Aqui, ó. Misturado com mato um monte. Pois né? É. Deixa eu aproveitar e arrancar esse mato aqui. Então vou mostrar qual hortelã que a gente está falando, que é o que a gente gosta de botar na comida. Esse da folha mais lisa. E eu pensei que isso aqui tudo era hortelã, mas não é não. Não é, se chegar perto não, quase não tem hortelã, né? Meu, Alexandre. Pronto. Pronto? Aqui dá. Eu gosto dele no quibe. Mas faz tempo que eu não faço quibe. Já comeu quibe cru, Alê? Eu não gosto, não. Eu também não me apetece, não. Eu já, mas eu não gosto, não. Você comeu? Eu experimentei. Ah, eu nem experimentei, não experimentei. Eu experimentei. Mas eu tenho um negócio com carne crua? Aham. Não. Assim, pra experimentar, eu experimento. Ah, você seguiu meu conselho, Alê. Aí, coloquei aqui. Plantou aqui a grama. Plantei aqui, ó. Tô plantando. Deixa eu esperar esse caminhão passar aí. Eu subindo. Força, Lê. Ai, ai. Aí, então, achamos o coentro. Isso aí você vai botar no finzinho. É. Então, esse coentro tem que ser as folhinhas mais novinhas, porque as folhas mais velhas, elas são duras, né? E elas têm um espinhozinho, tem você um espinhozinho, já viu, né? É. Mas eu corto assim, bem pequenininho. Isso aí vai dar uma diferença no sabor ali. Uhum. Nossa. Aqui, ó. Você acha que é igual o sabor do outro coentro? Não é, não, né? Não, esse daqui é mais forte. É mais forte. Aham. Uhum. Bem mais forte. Como é que você chama? Coentro do Norte, né? Coentro do Norte. Então, aí você vai botar o que a gente achou de cebolinha, né? De cebolinha, já tá tudo aqui misturado. Ah, já tá tudo aí. Já. E você vai botar pimentão e tomate também, né? Isso. Ok. Pimentão e tomate. A carne vai ficar muito gostosa e muito chique. Sim, vai. Olha, olha. Nossa, rapando tudo. É porque quando a coisa é pouca, tem que aproveitar. Tem que aproveitar, né? Quando a coisa é pouca, Chico, tem que aproveitar.
Eu também. Você lembra que tinha um negócio que chamava leite de pepino? Aham. Pra passar no, na pele? Era. Não sei se era leite ou era água. É, e tem gente que põe esse pepino aqui no rosto, né? É, já vi botar no olho, né? Aham. Aí faz de nadando. A dona Sinhá que usava, não? Você lembra? Não, ela usava um tipo um leite de um... Leite de rosa. Leite de rosa. É. E aquele... Uma latinha que tem um ney assim bem grande na frente. Que tem o quê na frente? Como é? Não é um... Um ney assim. Ney. É. Ah, é. Nívia. Nívia. É um azul assim. Sei, o creme assim. Nívia. Ela usava aquilo ali. Uh-huh. E junto com esse leite rosa. O leite rosa não podia faltar. E nunca mais eu vi esse leite rosa. Mas eu acho que tem sim. É, nunca mais eu vi. Ela usava, como é que ela usava aquilo ali para tirar essa coisa? Pegava o algodão, ruga. Pegava aquele leite rosa. Você acha que adiantou? Eu acho que adiantava, porque... A... Não, e o cheiro que fica na pessoa, é aquele bom. Negócio, é. A vela é cheirosa demais. Ontem de noite, eu lembrei da sua mãe. Que a mãe do Deus está operada, né? E ele falando. Então ele sabe quando a pessoa tem o carinho assim pela mãe? Sei. Que apareceu ela lá e ela é daquela que nem ele fala assim. Acho que ela chega a ser igual a sua mãe. Uma senhora assim, bem disposta e chique. Uhum. A mãe dele é assim. Aí você lembrou da minha mãe. Aí eu lembrei da sua mãe. Ela estava deitadinha lá na cama, que ela fez uma cirurgia antes, uhum. Né? E ele estava fazendo oração para ela. Eu acho lindo isso, assim. Olha, agora já... Tá com outra cara? Tá com outra cara. Gente, quase 3 quilos de carne deu isso. Pois é. Nossa, então... E eu achando que podia estar trazendo muito. Nossa. Que nada, né? Já foi, filho. 3 quilos de carne já foi muita carne. Capaz de acabar hoje, quando o Valdomiro chegar, né? Hã? Capaz de acabar hoje. É. Com tanto remédio que eles dão, né? Você nem vai experimentar se ela tá mole? Eu vou. Vai. Dá pra ficar mais? Dá. Eu acho que ela fica mais uma hora aí na pressão. Eu acho que é melhor eu trocar de panela. Porque essa panela aí tá preguiçosa, né? Essa daqui tá amarrada. Mas enquanto isso, por que você não deixa ela no fogo? Ah, é? É, já vai pegando mais. Olha aí, Chico. Só vou tirar essa colher aqui pra não queimar, né? É. Ah, sei que é rápido. Não vou adiar. Ah, saiu já. Pensei que ia demorar. Não. Eu tirei. Com ele quente. Você nem passou detergente aí, né? Eu não passo. Aqui eu taco de bom brilho. É bom mais exercício que você faz. Pois é. As mãos agradecem. As mãos agradecem. Peraí. Colher de pau aqui, ó. Aonde? Nossa. Esse fundinho aí que tem que pegar, né? É. Isso aí que dá o gosto bom. Uhum. Fechemos e aguardemos. Tá vendo? Eu acho mais uns 40 minutos aí. Aqui, 40 minutos acho que tá bom. Aí eu acho que vai estar, né? É. Ok, vamos descansar então. Vamos. Vamos deitar na rede? Não, hoje eu tenho que fazer. Tirar uma soneca? Eu tenho que fazer. Ah, eu ia comprar o suco lá, será? É, né? Será que eu vou? Você que sabe. Você acha? Não tem limão? Mas você quer fazer com limão? Você quer fazer? Eu faço. É? Se você tirar, eu faço. Ah, do pé? É. Eu vou lá pegar então. Porque ali tem uns limão grandes. Nesse pé aqui do lado das caixas? Isso, tá. É. Ali tem limão grande, não precisa ir lá embaixo não. Ok, vou lá. Vamos pegar limão. Thank you.
falei que ela tá. Agora eu vou pôr. Agora os temperos. A batata. Primeira batata. A batata tá lavada. Pimentão. Pimentão. Não vai dar nem pra você mexer, né? Só depois que cozinhar, eu acho. Não, eu vou tentar mexer aqui agora. Aqui é só quando pegar a pressão, vai ser rapidinho aqui agora. Você vai botar pressão nisso? Eu vou. Vou porque eu quero fazer logo o arroz. E aqui, ó, tomate. Isso aí vai ficar bom, viu? Ó. Nossa, isso aí. E aqui o coentro. Já vi bem o coentro saindo. Tá vendo? Agora eu vou dar uma mexidinha. E ver se tá bom de sal. A mexidinha é só assim, ó. Nossa, Chico, ó. Isso vai ficar bom demais. Quer ver? Você nem pôs água, né? Não. Pensa. Pensa que tá gostoso. Ó. Vou comer com aí, gosto, ó. Isso. Tá vendo? Não precisa de água. É, tem água aí. Tá vendo? Né? Agora é só eu vou pôr a tampa pra ser mais rápido. Porque eu vou fazer o arroz. É? Não. Essa aqui é a tampa. É tanta tampa, é tanta panela. Pronto. Arroz agora e terminou, né? O arroz e depois eu faço o suco. Nossa, o suco. Se cozinhar muito também, a batata vai dissolver, né? Aí vai dissolver. Vai virar uma sopa. Mas deixa eu ver se ela tá boa. Ah, tá. Até a visita chegar. Uhum. Você vai dar almoço pra Alice, cara? Amoleceu. Hã? Então, você quer tirar aqui, você tira. Amoleceu? Amoleceu. Uhum. A carne. Nossa senhora, isso aqui tá muito bom, Chico. Você já quer almoçar? Não. E eu posso almoçar também, né? Pode. Não tá com muito sal, tá uma delícia. É que eu acho que eles vão chegar a qualquer hora aí. Agora é só fazer o arroz, só cozinhar o arroz. A salada tá pronta e eu vou organizando isso aqui. Mas você vai receber a visita com essa roupa aí mesmo? Que você usou pra trabalhar? Com essa roupa mesmo. É? Tá boa? Tá ótima. Tá muito chique. Tem que fazer igual a Alice, botar um vestido bem lindo. Hã? Isso é feio? Não, mas tá tudo suado, Alessandrina. Que suado? Isso que eu tô falando, troca uma roupa fresquinha, toma um banho. Mas eu já tomei banho hoje. Tomar banho demais. Vou esperar as visitas. Então, nossos comerciais, até já. Até já, gente. Bom dia, Alessandro. Bom dia, família. Eu não acredito que meu celular descarregou. Acredito. Ter abrido o portão. Ah, mas aqui é bom quando alguém abre, né? Oh. Por isso que eu vim abrir pra vocês. Bom dia, bom dia. Chico. Prazer, Chico. Como é seu nome? Arthur. E você, moça? Essa aqui é Maria Eduarda, por frente. Maria Eduarda. Ela é meio... meio tímida, então deixa meio ela. Não, muito. Inteira. Bom dia. Fizeram boa viagem? Fizemos, graças a Deus. Quase a que... A gente veio por Paraisópolis porque Cachoeira tá... Conceição tá interditada aquela ponte ainda. Ah, ponte. Legal. Bom dia. Essa é minha esposa. Prazer. Tudo bem? Prazer. Como é seu nome? Leandra. Vamos chegar? A cachorrinha. Vai, Arthur. Bom, ainda bem que vocês lembraram, né, onde que era. Então. Calor, né? Então. Pouso Alegre é quente assim também? Sim. Esse sol de chuva, né? É, sol de chuva, é. E aí, Alexandre? Oi! Ai, quem está aí? Um abraço nela, ué!
Olha que chiqueteza que ela tá! Tudo bem? Bonita e cheirosa! Aí eu fui correndo, a risada dele no telefone! A mesma risada! A mesma risada! E você? Essa aqui é meio bichinho do mar. É, ela, Maria! Ela é difícil. Ela é assim mesmo. Ela é assim mesmo. Não tenta. Criança, você não pode forçar de deixar ela assim, depois ela cresce não meio. Não pode forçar. Ô, gente, ó, eu já sou da casa, então eu estou falando. O almoço já está pronto. Se vocês quiserem um banheiro, tomar uma água. Já que a dona da casa não fala, eu falo. Eu achei que eu tô respirando. Eu tô olhando pra eles, que eu não tô acreditando. Não é possível. A gente também tem que. Sabe assim? E aí, gente, quer ir no banheiro? Quer fazer? Quer ir no tomar banheiro? Água? Quantas coisas pegar? Vocês vieram rápido, hein? O Ale vai comer aqui ou vai comer lá embaixo? É aqui, né? Aqui é. É melhor aqui e depois desce lá pra baixo. Vocês estão com fome, gente? Não. Não? Não. Quem que gosta mais de assistir os vídeos da Alexandrina? Todo mundo. Todo mundo. E vocês assistem na hora todo mundo junto? Como que é? Todo mundo junto. Todo mundo junto? Sempre na folga dele à noite. Ah, na folga dele à noite vocês assistem. Ah, aí que legal. A gente senta pra assistir, né, Arthur? Beleza. Oi, meu Deus do céu. Não, não vai duplicar aí, porque se duplicar, cai. Depois eu duplico. Essas suas lembrancinhas que eu falei que eu trazia. Tá. Só o chapéu que eu não achei. Ah, tá bom, não tem problema. Esse aqui é pro Zé do Pito. Ah, tá bem. O que, que é isso? Fumo? Isso aqui é um fumo. E um quê? Um de corda. Um de corda e um cachimbo. Ah, um cachimbo. Então vai ganhar dois já. Vai ganhar dois? Vai ter mais um que tá a caminho também. Yeah. Esse aí é a Vamos ver imagem. O que que é. A Iemanjá. Isso aí é pra você, ó. É. Olha aqui, ó. Ela tá... Tá vendo? Ela tá de azul igual eu. Depois eu vou cantar pra ela. É igual a... Esse aqui... Nossa, esse aqui é. Esse é defumador também. Sei. Ah, tá. Você acende e coloca em cima de um peito, alguma coisa. Ah, sei, conheço. E aquele do pozinho eu trouxe também, que você pediu. É, esse daí eu tenho uma patroa que ela usava. Usava? Ela usava, não, acho que usa até hoje. Ô, Alessandra, essa aí é manjar, era sua? Era minha. Era sua, porque eu vi que ela tá velha, né? Não, mas é... Não. Mas ela tem história, eu isso que eu quero perguntar a história dela depois. Ah, tá esse bem. É o que, tá esse bom. É o que você joga em cima do carvão. Sei. Esse aqui é maravilhoso, sei. Sei. É. Esse que eu quero passar na roça. Esse aqui que você tinha pedido pra mim. Eu vou pôr aqui e depois eu vou. Porque eu não trouxe, ele trouxe pra você, Alexandrina. Que bom, obrigado, Alessandra. Me desincumbiu. Esse aqui, depois que você experimentar, você me fala. Você faz, pega uma latinha velha, faz um furo embaixo, pega a brasa ali, do jeito que ela tá. Esse daqui. Esse. Você joga em cima. Eu sei como que é. Depois você vai explicar pra que serve tudo, Alessandra? Legal, mãe, agora não. Deixa vocês almoçar, depois a gente começa. Vamos almoçar, que eu vou pôr ela aqui. Depois eu vou... Ó, janelinha igual a de casa. E também tem história porque eu comecei a fumar também. Eu falei pra Alexandrina. Fumar o cachimbo? É. Legal. Mas então você depois fuma você ainda? Vai contar. Hã? Você ainda fuma? Fuma. Eu não fumo, é pito. Eu falo que eu pito, né? Que eu não trago. Aham. É só. Um pouquinho acaba que entra, né? Falar que eu trago, eu não trago. Eu só pito. Só. Nossa. Pra dar quando eu tô muito. Ontem o velho do Pico tava aqui, fumando e dirigindo. Eu liguei o preto velho, ou você fuma ou dirige. Mas ele tava tão engraçado, que eu tava com a boca torta lá. Aí eu trouxe e no meu balanço, eu digo, que é isso? Aí eu trouxe meu cachimbo que é igualzinho dele, porque quebrou que é esse negocinho ali. Sei. Aí eu fui no bambuzeiro, tirei um negocinho e. Ah, que legal. E coloca o canudo. O dele deu uma entupida agora, lá que não saía. De aniversário eu ganhei um chique da minha esposa, né? Ah, eu trouxe pra você ver também. Ah, tá bom. Caríssimo. É muito cachimbo pra uma pessoa só. Olha, eu vou... Como que vai?
Acho que cada um faz o prato lá, né? Cada um faz o prato, né? Acho que é mais fácil do que botar aqui. Eu vou servir eles, senão eles não... Você vai abrir, né? Porque senão eles ficam com vergonha, né? Eu também sou assim, eu sou sempre o primeiro, eu não tenho vergonha, não. Eu tenho é fome. É fome ou... Pra que vergonha? Pra que vergonha? Fome é uma boa cara de vergonha, né? É, deixa eu tirar. Eu vou tirar essa lenha aqui, porque tá muito... Alexandrina, eu tava almoçando, mas eu tive que vir aqui falar pra você. Desculpa pegar você sentada aí no chão. Uhum. Mas parecendo... a comida tá muito boa. Eu não tô parecendo uma índia velha? Aqui não. Jogada no chão? Tá parecendo a Alexandrina que eu conheço mesmo. Senta no chão porque é mais fresquinho, né? Uhum. Eu falei que eu ia sentar aqui, agora pra levantar tinha que... Se precisar, me chama que a gente ajuda aí. Chama o guinche. Olha, tá uma delícia a comida. Uhum. É muito boa. Tem sal, tá? Tá tudo do jeito que tinha que estar. Tá, uhum. Tudo em cima. Uhum. Obrigado, viu? De nada, obrigado você, Chico. Você acertou mais uma vez. Vou perguntar pra turma se vocês gostarem. Aí, gente, pode ser sincero. Gostou, Arthur? Tá bom. Tá bom? Maravilhoso. Perfeito. E a Maria Eduarda? Não sou Maria. Sim, né? Bom, ela tá comendo, né? Tá. Então quer dizer que tá terminando. Deve ter gostado. Gostou, né, Mar? Legal. E o outro tá repetindo aqui, ó. Ah, o outro que come pouco, que diz que eu come pouco, é igual eu, vai botando, né? Se coube... Coube, você mais põe um pouquinho mais, um gente, mano. Gente, ô Ale. Oi. Você esqueceu o suco. Ah, é? Quer que eu pegue lá? É melhor. Vou porque pegar. Senão, se eu for levantar aqui, eu coloquei na geladeira. A gente tem a opção natureba aqui também. Você botou... Ô, Alê, você botou açúcar, não? Não. Oi. Oi. Agora não tá vindo. Eu não tô tomando... É que eu que não tô tomando suco com açúcar. Mas pode comprar esse. Ó, esse aqui é de manga e esse aqui é de limão, tá, gente? Onde que tem copo, Alê? Olha aí nessa parte preta. Parte preta, tá bom. Então vocês se viram aqui, tá bom? Que eu tô com a máquina na mão, não dá pra servir. Tá, se vocês tiverem com vontade, vocês levantam lá. De nada, viu, Alexandre? Leandra, e vocês, quando é que começaram a fazer parte da religião? Eu, vai fazer 5 anos. Foi depois que você conheceu o Alessandro? Foi, bem depois. Bem depois. Mas o que que chamou você pra religião? Foi quando eu fiquei grávida da Maria. Uhum. Aí eu comecei a gostar. Aí depois que ela nasceu e passou 2 anos, quando minha sogra morreu, aí foi quando eu... Mas foi uma intuição ou foi, você foi se aproximando devagar fui e gostando? Fui aproximando devagar e gostando. Uhum. Foi bem... Bem devagarzinho. Devagarzinho. Legal. Mas antes você praticava alguma coisa ou não? Eu era católica. Católica, né? Sim. E as crianças, ajuda alguma coisa? Como ajuda. Que é? É? O Arthur gosta bastante, o Arthur e a Maria. Aham. Uhum. Mas já bate um atabaque também, Arthur? Bastante. Mais ou menos. Mais ou menos. Então, Alessandro, vamos achar um lugar bom pra você ficar, porque tem a luz bonita? Acho que aí tá bom. Tem que ficar com o paninho em cima, é isso? É, com a proteção do material e respeito, e respeito também. Aí toda vez que alguém for, pede permissão, faz o sinal da cruz em cima dele. Uhum. Faz uma saudação ao atabaque. Quem toca atabaque na Umbanda é chamado de Ogã. Eu, 2 pessoas tentaram me ensinar a tocar atabaque, só que eu não consegui acompanhar. Aí eu comecei a pegar os baldes lá de casa, panela. Uhum. Aí consegui saiu. Aprender, saiu.
A vida tem que ser do nosso jeito, né? Sim, foi conforme os mentores foi passando para mim, né? A gente acha que vai aprender com os outros, afinal, você vai aprender com você mesmo, com tempo, com paciência, dedicação, aí foi. Aí, quando é para tocar, eu... Lulipa. É uma homenagem à nossa baiana. Se é baiana, agora que eu quero ver cantar catinga no azeite de dendê. Eu quero ver a baianada de Aruanda trabalhando na Umbanda, vai banda não vencer. Eu quero ver a baianada de Aruanda trabalhando na Umbanda, vai banda não vencer. Se é baiana, Alessandro, você vai contar a história do porquê que você está aqui? É uma história meio compridinha, né? Bem compridinha. Então resume aí o máximo. Vou resumir no máximo. Ah, eu acho que foi tua irmã, né? Que... A minha irmã. A irmã dela, que é tua fã, a Geisa. Ela, sua fã, assistiu todos os vídeos eu. E falou pra mim que você fazia esse tipo de vídeo. Como eu já te falei pra você, eu amo a natureza, fui criado no meio da roça. Aí comecei a assistir. E conheci essa pessoa. Essa, sabe, a vida às vezes faz a gente andar tantos quilômetros só para estar perto de uma pessoa que tem um astral tão alto, tão grande. E de certa forma ela me lembra um pouco a minha mãe. Então. Por isso que eu falei, eu tenho que conhecer essa baiana, eu tenho que ir lá dar um abraço nela, porque é como se eu tivesse vindo aqui dar um abraço na minha mãe, porque minha mãe não está presente. É, ela está em outro plano, com certeza está bem. Aí o final aí foi quando eu pedi o número para você, aí você passou, liguei primeira vez, liguei segunda, aí a gente fica meia hora, quase uma hora... conversando. É mesmo? Sério. E você, Ale, como é que você identificou assim que você queria ver o Alessandro? Porque tem um monte de gente que quer, né? Muita gente que quer, mas quando ele falou comigo, pelo telefone eu já senti as energias boas que ele tem. Daí eu disse assim, gente, como que pode? Eu quero ver esse rapaz, eu quero ver. E pra eu ir lá é difícil. Eu acho que ele vai ter que vir cá. E é verdade, porque você me falou, olha, tem um rapaz. Daí eu disse assim, Chico, a gente tem que trazer ele, porque as energias dele por telefone é maravilhosa. Ele canta muito bem, ele fala tudo muito bem, Chico. Legal. Então cá estamos hoje. Então cá estamos. E graças a Deus. Que Deus trouxe muito, a viagem foi boa, né? E de volta vai ser muito boa também, se Deus quiser. Legal. Você queria, conta também rapidinho como é que é a sua trajetória na Umbanda. Você é nascido dentro da Umbanda? Você... Olha lá, o Zé do Pito. Zé do Pito? O Zé do Pito! Ô, Zé do Pito! Chegou atrasado! Acabou a comida já! Ah, entra aí, Zé, entra do aí Pito. Zé do Pito! Entra aí que eu trouxe uma lembrancinha pra você, viu, Zé? É. Duas! Você tá, aonde que tá a lembrancinha? Ali? Tá lá em, cima? Lá em cima? Será que o Arthur não pega? Pega lá, procura lá. Tá em cima lá. Tá em cima de onde? Tá em cima, é uma que tá em cima da... Uma sacolinha que tem dois negocinhos que o papai embrulhou. No papel de revista ou de jornal, isso, né? É. Não, tem um que tá em cima da... Tem uma sacolinha que tá em cima da jardineira. Bom? Ali. É? Tudo bom? Aí, Zé, Zé do Pito, ó, você chegou na hora, entrar, você escutou o tambor, não foi? Tô numa situação aqui que, olha... Não, mas não tem... É porque você tá trabalhando? A casa é de barro aqui, né? Não tem problema, olha aqui, ó. Tem presente pra você. Olha o tamanho da tabaca aí. Essa é maior que a outra lá, ué. É, essa daqui, a dele é grande. Não sei ele bater isso aí, não. Você não sabe? Sei não. Se você souber... Mas ele bateu muito bonito aqui agora. É? Ele bateu e ele cantou.
Rico! Mais bonito o tambor aí. Trouxe dois presentes. Olha o presente pra você, Zé. Você tá famoso, hein, Zé do Pito? Obrigado. Vou tá importando presente de Minas Gerais pra você, rapaz. De Minas? Importando de Minas. Sou de Minas. Abre pra ver se você gosta aí. A família do pai é mineiro também. É? Lá de... perto de... da Bahia, lá na divisa da Bahia. Ah, lá em cima, é muito claro. Lá no mato, né? No mato. No mato. Lá tem bastante mato, né? Tem? Pra cá tem muita cidade, né? Aham. Uhum. Minas, nossa, eu lembro um pouco só. Tem um remédio pra tu não tomar? Ah. Tomar uma vitamina, vamos ver se eu aguento o ano que você ama agora. Ah! Não é o pito aí, ó. Oh! Esse aqui é bom. Esse aqui tem que ser esse aqui mesmo, porque esse um que eu compro gasta muito dinheiro, por causa do tamanho do bicho, ó. Nossa, desenrola aí pra ver o que tem. Desenrola pra ver o que tem. Ela quer ver a cor do ela quer ver se é mais bonito que o dela. Não, é que eu sou curiosa. Não vai fumar, pequeno. Não, né? É, eu sou igual a mulher, tenho que dizer pra crer. Eu acho que é um prato, né? Olha o tamanho do bicho. Eita, é um Zé do Pito, agora vai. Isso aqui esse... é só quando for final de semana aqui. Quando tá trabalhando, não tem como. Não. Eu tenho um igual o seu, pesado, eu até trouxe pra você ver. Viu? O meu é igualzinho teu, com bambuzinho e tudo mais. É, essa madeira aqui. Deixa eu ver aqui. Nó de pinhão. Isso aqui é nó de pinhão. Ah. Ah, é nó de pinhão? Sabe aqui, pinhão. É. Esse aí, olha aqui, Zé do Pito. Você falou o nome da madeira, né? Esse aí que você ganhou? É. Olha, Arthur, pega o meu lá em cima. O Zé do Pito perguntou, você não vai começar a fumar agora, não. Não, eu não vou começar a fumar, mas... Pra que você quer isso aí? É pra enfeite. Não, bater mais aí. Não, mas se eu começar a fumar, não tem problema. Dos baianos. É muito bom, né? Tá bom. Aqui o cantozinho dele, só passar uma olhadinha aqui. Cheiro o fumo, você como que é bom. O cheiro dele é. Ai, ai. Auriculado. Uma cidadezinha que chama Poço Fundo. Poço Fundo. Aí, ó, Alexandre. Aqui, ó. Aê! Cadê a fumacinha? Olha, Zé do Pito. Aí eu vou ter que comprar um canivete, hein? Ela tá treinando. Menina, tem um cheirinho bom de umburana. Eu tenho essa aqui, só pra... A nossa, minha irmã que fuma, que chega e entorta a boca. Mas não sei como é. Não, a minha irmã fuma que ele já anda assim. É que tá em costume, a gente joga bem aqui no canto, que a boca é realmente torta. Eu não. Ele mora em... Eu acho que ele é pesado, eu fico com medo dele cair. É. Mas é pesado mesmo. É pesado, olha. Não, ó. Mas combinou com você, viu, Alexandrina? Combinou? Combinou. Ficou uma cara mais feiona assim. Mas é segurinho. Já toma fala assim. Já toma fala assim pra ele que. Aí a turma fala pra ele. Mas isso aí mata e deixa o caboclo fraco. Como assim? Ele traga, meu irmão, tá? O cachimbo? Não, o outro, meu irmão. O cigarro. Ele traga no cachimbo, entendeu? Ah, tá. E a turma fala, mas isso aí mata. E deixa o caboclo fraco. É, é. Mas ele não é fraco. Ah, senta aí, Zé do Pito. Tu limpa. Deixa ela, não tá atrapalhando? Eram duas ventarolas, duas ventarolas. Yeah.
É bonito. Tá lembrando da Bahia, Alexandrina? Eu tô lembrando, lembra. Nossa mãe do céu. Quer uma de preto velho agora? Quero, vamos lá. É melhor do que escutar aquelas músicas lá. É. Desce, sobe. Eu vim da Bahia. Assim eu. É. Eu vou apanhar um pouquinho aqui, depois eu vou pitando. Depois eu vou dar uma. Ah, depois? Não, agora não? Não, agora não. Por quê? Não, eu vou pitar agora também. Eu vou pitar então. Eu subi esse morro aí. Eu subi esse morro fumando. Eu vou acender o pita, aí nós falamos como eu entrei. Tá bom, vamos lá. Eu vou dar uma calibrada aqui primeiro. É ali fora? Não, ah, aqui, aqui. Aí você conta. Aí vai calibrar. Do... Ou aí, ó, na hora que ele estiver contando, Zé do Peter e Alexandre, deixa ele contar lá, porque tá, senão atrapalha. É. Tá bem. Eu sou chato, né? Não, um pouco. Só um pouco, né? Mas não é chato. Não, mas não é chato. É que você tem que fazer assim a história dele. Você também é? É, eu falo, aviso antes. Avisa antes, né? É. Pra não quebrar, avisa. Não quebrar. Até mais. Abelha, avisa. Você já almoçou? Ei, o Zé do Pito, você já almoçou? Opa. Já? Já almoçou? Daqui a pouco eu já tô de novo. Perdeu uma almoção aí, rapaz. Caramba. Não, eu almocei, era 10h30. Nossa. Ali em casa. Uhum. Chico, você quer saber desde o começo? Eu quero saber. Eu quero saber da sua vida, como é que você entrou na Umbanda. Como é que você chegou na Umbanda, né? Eu fui seminarista, né? Quase me tornei padre. Só que quando eu entrei pro seminário, eu já tinha umas coisas comigo que já vinha de quando eu era jovem. Sabe, de ter aquela mediunidade muito acusada. Às vezes aí acontecia alguma coisa, eles vinham e falavam na minha cabeça, eu achava que era loucura da minha cabeça. Não, isso é loucura, não tem nada a ver. E o tempo foi passando e mostrando pra mim que não era loucura da minha cabeça. O fato que mais me chamou atenção, que me falou realmente você é médium, não tem como negar, foi quando minha irmã teve gêmeos, ela teve pré-eclâmpsia, ela teve que ficar no hospital. Aí quando ela ficou no hospital, quem teve que levar a criança no túmulo foi eu. Na hora que eu cheguei, peguei o caixãozinho, fui em cima do túmulo. Aí eu abri, o pessoal que não estava lá foi lá para ver o Felipe. Aí na hora que eu peguei o caixãozinho, fechei, na hora que eu pus o caixãozinho dentro do túmulo. Aí veio aquela mesma voz que eu sempre falo, que eu sempre ouço. Empurra que o outro vem.
Falei, não, calma aí, eu tô ficando... Aí novamente eu bati o pé, falei, não, vocês estão... Vocês não podem falar isso. Mas você escutava a palavra mesmo? Sim. Aquela transmissão de pensamento bem clara, não tinha o... É. Empurra o caixãozinho que o outro vem, falou, porque era o Guilherme. Eu falei, não, capaz, vocês estão ficando loucos. Eu fiz minhas orações, pedi a Deus que não tirasse o Guilherme da minha irmã, que era os primeiros filhos dela. E chorei igual uma criança, né? Que eu falei, não é possível que vai acontecer, porque quando é espiritualidade não adianta. Aí passou, isso foi no dia 9 de setembro, aí no dia 13 de setembro outro foi. Só que eu não estava em Pouso Alegre, estava em Lambari, numa atividade escoteira, que eu também fui chefe escoteiro. Aí na hora que me avisaram que tinha acontecido, eu tive um surto assim de... Eu pedi para Deus que não tirasse minha irmã, não deixasse ela ir embora e que levasse eu no lugar dela. E nessa hora eu entrei na sala onde a gente estava alojado e comecei a abraçar a irmã e xingar. Questionar Deus. Por que Deus? Deixasse pelo menos um para fazer a alegria da minha irmã. Você não pode fazer isso. E no que eu comecei a questionar e xingar, eu apaguei. Nisso tinha uma amiga minha que é espírita, é umbandista. Ela deixou de ir numa confraternização porque o pai de santo dela mandou ela me acompanhar, que ia precisar de mim nessa atividade. Que ele já sabia que ia acontecer isso comigo. Aí aconteceu que, na hora que ela chegou perto de mim, ela falou que fazia toda a oração e não conseguia me trazer de volta. Mas eu tava num lugar, Chico, que eu não queria voltar. Você lembra, você tem memória? Mais ou menos, vagamente. Eu tava num lugar que eu não queria mais voltar. Aí eu lembro que a Cristina... que ela é espírita também, ela gritou comigo, Goiabinha, afirma a cabeça, senão você vai me levar junto, volta. Aí foi na hora que ela me puxou de volta. Aí nisso pegaram eu, levaram eu para o hospital, me deram sossega ali em mim, eu fiquei o resto da noite apagado. Isso foi um dos motivos. Aí o que me impulsionou realmente a dar o passo, entrar na Umbanda, foi quando eu fui batizar meu filho. Sempre ajudei a casa paroquial, fui coordenador de grupo de jovens, 3 grupos de jovens, fui seminarista. E quando eu precisei batizar meu filho, a igreja falou pra mim que tinha que ser os padrinhos que eles queriam, não que eu queria. Porque os padrinhos que eu escolhi não era certo pra igreja católica. Aquelas coisas que a igreja católica, eu não vou falar muito aqui, porque eu já estive lá dentro e todo mundo sabe. Religião é uma coisa que não discute, mas... Tem essas regras, né? Há mais regras que funcionam somente para os cristãos, que não funcionam para os padres. Tá? Pode deixar isso aí? Pode deixar. Tanto é que eu falei algo para o padre no dia que ele não gostou. Falei, Alessandro, a igreja que anda certo. Eu olhei para a cara dele e falei, a igreja que anda certo só com os cristãos, né, padre? Você esqueceu de onde que eu vim. Eu saí de dentro do seminário. Então não vem com hipocrisia pro meu lado. Eu só quero um favor do senhor. Só me dá o certificado que eu fiz o curso de batismo, que eu vou batizar meu filho com os padrinhos que eu escolhi. Nem que eu tenha que batizar na igreja evangélica, mas vai ser os padrinhos que eu escolhi, não que vocês escolhem. Isso foi que me empurrou totalmente para a Umbanda. Que eu já tinha um pezinho lá, né? Mas então, mas nesse tempo você frequentava? Frequentava secretamente uma casa de uma amiga minha, que ela também é católica. Comecei a frequentar lá. Comecei a gostar, senti aquela energia boa. Aí comecei a definitivo mesmo, foi lá na casa Pai Tomás de Aruanda, lá no bairro Iara, lá em Pouso Alegre. Fiquei mais ou menos 7 anos lá, né? Uns 7 anos que eu comecei. Lá nasceu o Alessandro, umbandista. Que lá eu aprendi tudo que eu sei. Aí depois fui para casa de um amigo meu, que fiquei quase 1 ano lá também, o Pai Fabiano. E fiquei 1 ano lá e depois, de certa forma, eu já estava trabalhando em casa como benzedor. Aí eu pedi permissão para os pretos velhos se eu podia abrir reunião na minha casa. Aí os pretos velhos permitiram. E no começo, quando comecei a fazer o quartinho lá, eu falava para minha esposa que era quartinho de estudo. Enganei ela. Aí depois que ela viu que não ia ser quartinho de estudo nada, ia ser meu cantinho, chama cantinho do vovô Chico. Uhum. É onde a gente faz as nossas reuniões, a gente pratica a caridade. Pois é, e eu sei que a sua família também participa, né? Que a Leandra falou que aos poucos ela foi se aproximando. Sim,
Não foi uma coisa de repente, não. Né? Ela foi percebendo como era e foi chegando. Sim. É isso, teve, né? Teve até um fato que quando eu era noivo dela, e eu tava em desenvolvimento, aí quando você tá em desenvolvimento, você não consegue dominar certas coisas. E eu cheguei na casa dela, tinha um irmãozinho zombeteiro junto comigo, que é irmão que não tem orientações. No que eu cheguei para namorar com ela, chegou o irmãozinho zombeteiro e ele queria incorporar em mim. Uhum. Aí foi aquela briga entre eu e o irmãozinho zombeteiro, e ela na minha frente com os olhos achando que eu tava passando mal, que eu tava louco. Aí eu só falei pra ele, espera aí que daqui a pouco eu explico pra você o que tá acontecendo. Aí eu firmei a cabeça, fiz as minhas orações, pedi pros meus mentores afastar aquele espírito dali. Aí eu consegui firmar a cabeça, no que eu consegui firmar a cabeça eu falei pra ela, eu sou um bandista, eu sou espírita. É bom você saber antes de você casar comigo, porque ela também é católica, era católica fervorosa, igual eu era também. Aí aconteceu esse fato também que... Tá, mas então, mas você estava esperando acontecer alguma oportunidade para você comunicar ela? Ou como é que era essa história? Eu não, acho que eu não ia falar, não. A vida inteira, né? É, ela ia ficar sabendo depois que casaram. Mas como ela presenciou algo assim que... Então foi eles que te ajudaram. Sim, já para não ter que falar. Adiantou o expediente. É. Adiantou o expediente. Porque eu não ia falar, acho que no ato. Aí depois... Me lembro quando eu comecei a incorporar em casa, ela morria de medo. Eu incorporava na porta da cozinha, ela saía e ficava lá no portão da rua. É. Enquanto o vô Chico não ia embora, ela não entrava pra dentro de casa, porque ela morria de medo. E hoje não, hoje ela adora os pretos velhos, as entidades. Porque o pessoal confunde muito o Chico. Umbanda com... Quando fala que é um bandista, é macumbeiro, faz mal, a gente não faz mal. A nossa prioridade é a caridade. Humildade. Uma vez é eu perguntei para um pai de santo, né, da Umbanda, a definição, o que é Umbanda? Ele falou, Umbanda é caridade. Eu falei assim, mas eu esperava que ele falasse uma história, alguma coisa. A Umbanda vem de uma tribo lá da África, não lembro o nome, que ela diz a arte de curar, significa arte curar. E a Umbanda é paz, humildade e caridade. A caridade é o princípio. Aquele que diz ser umbandista e não pratica a caridade, isso é errado. Tanto é que a Umbanda, quem fundou a Umbanda foi Hélio de Moraes? Lá em Niterói. Hélio, é lá em São Gonçalo. São Gonçalo. Em 1908. E o Caboclo Sete Flechas foi o primeiro que ele incorporou. E numa reunião de kardecista ele foi convidado, chegou lá. E quando começou a reunião, veio um preto velho. Só que o kardecismo eles não aprovam, eles acham que o preto velho é um espírito inferior, que não tem outro, não pode vir, porque abaixaria a vibração. Aí eles expulsaram o preto velho daquela reunião. O preto velho foi embora e voltou um doutor do jeito que eles queriam. O doutor falava até em línguas. O doutor foi lá, fez a oração, falou com eles. Aí no final o doutor falou, como vocês são, né? Precisou eu vir mudar de roupagem para vocês me aceitarem. Primeiro eu vim como preto velho, vocês não me aceitaram. Precisou eu vir como doutor para vocês aceitar as palavras minhas. Então é a caridade, é a humildade, é o pé no chão, sabe? É isso. Diga. Aquele que não praticar isso está fora da Umbanda. Hoje eles misturam muito, né, Chico? Pois é, tem várias linhas, né? É, Umbanda, Umbré, Umbanda, linha não sei o quê, Umbanda... É. No... Então, a verdadeira Umbanda, que é aquele onde você vai que só tem... Não, é, não tem nada de luxo, é pelo chão mesmo, é roupa simples, igual que eu tô aqui, não tem, sabe, aqueles enfeites, não. É isso que a... O preto velho não aceita coroa. O caboclo é mata. E assim vai, não tem luxo. E a prioridade ali é o quê? É fazer o bem, fazer a caridade. E aqueles que já chegam na minha casa, eu já falo na hora, se vier pedir alguma coisa material, já pode ir embora. Aqui a gente vai tratar o espiritual. Se vier pedir alguma coisa... Ah, se vier pedir trabalho para coisa material, é isso? É. E tudo é questão de merecimento. Você pode até pedir pro guia, eu quero ganhar isso. Se não merecer, não vem. Aí o guia fala, não, você pode até pedir, mas... Você tá fazendo por merecer? Como tá a sua vida? Como tá a sua espiritualidade?
No momento certo, se for de merecimento teu, vai vir. Mas não, vem, não vai achar que eu vou pedir que você matar uma galinha, você acender vela, que as coisas vão acontecer na tua vida. Não vai. Acontece primeiro aqui dentro, né? Você tem que mudar aqui dentro. Não adianta você querer mudar o próximo. Gente, eu podia ficar perguntando aqui pra ele um tempão. Alexandrina Zé do Pito, muito obrigado por ficar em silêncio. Não, eu tô escutando e achando bonito ele contando. Pois é, não é? Eu sou dono da câmera, mas não sou dono da casa. É da casa também. Ah, não. A casa é de todos. Legal. Não é só minha. Tá feliz, Ale? Eu muito tô feliz. Vendo, você muito tá feliz e a história é muito bonita. Que bom, seu sorriso tá encostando nas orelhas. Não, tem hora que eu não tô acreditando que eu tô vendo. Que bom, Ale, que bom. Eu já dormi pensando. Eu acho que 5 horas da manhã. Eu também, é. Eu acordava e digo, será que é verdade mesmo? Esse não dorme mesmo. Esse alimenta de outras coisas. Gente do céu. Daí eu digo assim, ai, 6 horas da manhã eu digo assim, agora eu vou levantar, porque eu sei que vai vir. Que bom. O que eu tava falando aí é certo, né? É. É, gostou do que ele falou? É, não, é verdade. Ô, Chico, tem duas pessoas que pediu pra você mandar um abraço pra eles. Eu mandar? É. Não é. É o Simão Cirineu, lá de Congonhal, uma cidadezinha lá de Pouso Alegre, e a mãe deles que são... Luciete, eu acho que é o nome dela. Luciete e Simão Cirineu, de Congonhal. E são o teu fã no último. Legal. É, pediu pra você mandar um abraço. Então, segura a câmera pra nós aí, pra eu mandar um abraço. Embaixo. Tô aparecendo? Ah. Então, Simão Cirineu e Luciete? Luciete. E Luciete de Congonhal. Um abraço pra vocês. Muito obrigado por nos prestigiar. Um abraço e um beijo no coração. Tá mandado. Obrigado. Ai, ai. E agradeço você infinitamente. Sabe? Que bom conhecer você pessoalmente. No começo falei até mal de você. Falou. Minha esposa aqui. Falei, não falei? É que o Chico não me responde que é cavalo. Eu sabia. Aí eu xinguei o Seba, xinguei com força. Desculpa, mas... Que legal, mas você sabe que eu acho bom esses episódios? Porque depois isso dá oportunidade pra gente, sabe, de atos bonitos, que nem você pediu desculpa. Eu achei tão bonito. Na hora que você pediu desculpa, eu falei, nossa... Você cresceu diante de mim, assim, sabe? Uma pessoa que tem humildade de pedir desculpa, eu acho maravilhoso. Sim, depois eu pedi por mensagem, você lembra? Nossa, eu pedi por mensagem, depois nossa. Eu vou pedir pessoalmente, porque a espiritualidade me ensinou de tal forma, Chico, que a gente tem que viver de uma forma que a gente não tenha nada para trás. Nem ressentimento, nada. Eu muitas vezes eu abaixo a minha cabeça, mesmo estando certo, principalmente com a minha família, eu abaixo a cabeça, mesmo eu estando certo, eu vou lá e peço desculpa. Porque eu tô numa fase da minha vida que eu não quero carregar mais isso pra claro, frente. É. Eu quero andar mais suave, não quero, sabe, bobagem, ficar... Não, mas olha, eu até que eu acho que você teve até alguma razão, porque eu respondi muito assim, seco pra você. Porque eu tenho muitas mensagens, e a Alexandrina falando, ah, esse cara quer vir lá de Minas, não sei o quê. E naquela hora tava apertado. Uhum. E aí a gente responde seco pra 10. Não, tô entendendo. Mas aí eu peguei final. Mas nós fizemos bonito, né? Isso que é legal. Sim, é importante é entender que todo mundo tem os momentos. Sim, né? Todo mundo, o ser humano é fraco. Não adianta você falar que o ser humano é 100% não. Bom, não é. E é isso que nós estamos aprendendo. Você tem que saber controlar. Se você não saber controlar, se a gente pudesse ver com os outros olhos como a gente é cercado de irmãos bons e irmãos que não são bons, estão só esperando a nossa vibração cair. Aí eles vão lá aí, trabalhar em cima de você, pra você fazer maldade, pra você pensar maldade. Por isso que a gente sempre fala, vigie os pensamentos. Orar se você e não vigiar, isso, né? Porque, ah, mas eu frequento a igreja, sou beata, não sei o quê. Gente, não adianta você frequentar a igreja, não adianta você dar dízimo. O que importa é isso aqui. A igreja que Deus fala, que ele falou lá, que ia destruir o templo em 3 dias e reconstruir, não falou? Não era aquela matéria, não, era ele. Só que ninguém presta atenção. Eles acham que aquela leitura foi que era o templo que ele ia destruir em 3 dias, não era. Ele é o templo, ele é a igreja.
Então ele seria morto em 3 dias. Morto em 3 dias, ele voltaria. Em 3 dias, reconstruiria. Então, é isso. A vida é muito curta pra gente ficar se apegando coisas fúteis, discussões. Ah, eu vou dar o braço torcer. Antes você dar o braço torcer e dormir tranquilo e saber que a vida... Melhor é descansar em paz do que ter razão, né? Sim. É a velha história. É isso aí, legal. Não tem... Alessandro, se você quiser terminar pra cima, acho que tá de bom tamanho. Alguém quer agradecer, Alexandrina? Quer terminar? Desejar feliz ano novo? Não. Não. Tá tudo bem, graças a Deus. Tá tudo bem, eu agradeço, peço a Deus que abençoe a viagem deles. Peço a Iemanjá que ele trouxe pra mim, que cubra ele com o manto dela. Assim como trouxe, que leva em paz, que abençoe cada dia mais a vida de vocês. A ele que veio, sabe? Ao Chico Abelha, ao Zé do Pita, a todo mundo, que a Iemanjá abençoe. Ô Ale, obrigado de vocês todos estarem aqui, todo mundo. Você permitir abrir essa casinha, né? Essa casinha tem uma missão, né? Essa casinha tem uma missão aqui. Eu sempre achei que ela tinha. E ele foi o primeiro. E de eu fazer parte, de ter o privilégio pois de poder estar aqui junto com vocês. Que o pessoal entenda, os outros que vão assistir entendam. Entenda com o coração, entenda por com favor. Coração. Nada por de favor, mente. Gente, entenda com o coração. Que ele foi o primeiro a vir aqui. Não sinto ciúme. Não sinto ciúme, que foi a Iemanjá que permitiu dele vir aqui. Os guias deles vêm trazendo ele. E olha, não fica com ciúme. Nem também mete a língua na Alexandrina, não. Então não leia os comentários. Você vai ter muita linguinha aí. Não, eu não importo. É, tá bom. Eu não importo. Ai, que joia. Vamos encerrar? Você vai encerrar com... Preparou algum para o encerramento? Mas você já vai parar agora? Não, você tá cansadinho? Não tô cansado, mas assim, pode vamos encerrar, depois se tiver mais coisa a gente grava. Ah, tá. Eu não paro, Pedro. Eu não paro, ó. É verdade. Vocês querem de caboclo, vocês querem de Exu, o que que vocês... Ah, eu quero uma bem pra cima. Pra nós terminar pra cima. Qual? Que tá voando ali? Pai Antônio? Pai Antônio, cadê pai Maria? Pai Maria foi na mata chamar pai José. Pai Antônio, cadê pai Maria? Pai Maria foi na mata chamar pai José. Diga a ele que quando vier, que suba essa escada, não bata o pé. Diga a ele que quando vier, que suba essa escada, não bata o pé. Pai Antônio, cadê pai Maria? Pai Maria foi na mata chamar pai José. Pai Antônio, cadê pai Maria? Pai Maria foi na mata chamar pai José. Diga a ele que quando vier, que suba essa escada, não bata o pé. Gente, se vocês quiserem fazer uma foto, todo mundo, porque ela é legal, né? Bom. Que seja a família com a Alexandrina. Ai, meu Deus do céu. Todo mundo junto aí. Pode ser sentado, isso, é. Quer vir aqui, Zé do Pito? Não, aqui tá bom. Eu acho que cabe, viu, Zé? Cabe, Zé do Pito. Você fica atrás, porque você é alto. Não, mas atrás deles lá. É, porque você é alto. Maria Eduarda não vem, não? Não. Ah, Maria Eduarda. Mas eu vou pegar ela por um cantinho aqui. Vou deixar que eu pego. Beleza, gente. Beleza. Pegou ela mesmo. Peguei. Beleza. Thank you.
Thank you.